Olá, tudo bem? Bem-vindo à nossa quinta semana da jornada de 40 Dias de Amor. Nós hoje estaremos falando de algo que, se você está assistindo esse vídeo, você está experimentando: é a sua capacidade de persistir em crescer, na verdade, do conhecimento do amor de Deus por você e do amor de Deus pelas pessoas através de você. Nós hoje vamos falar exatamente sobre isso. Nós vamos falar sobre o amor que resiste. E queremos fazer isso a partir de uma das expressões ditas por Jesus na cruz do Calvário, quando ele estava enfrentando a morte de forma tão cruel. Ele disse sete palavras ali, ou sete expressões. Não sei se você as conhece. A primeira foi: Pai, perdoe lhes porque não sabem o que fazem. A segunda palavra que ele disse foi: Hoje mesmo estarás comigo no paraíso, para aquele ladrão que fora crucificado ao lado dele. A terceira palavra foi dirigida a Maria e a João, quando ele disse: Mulher, aí está o teu filho, filho, aí está a tua mãe. A quarta palavra foi dirigida a Deus, quando ele falou: Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Depois ele falou: Tenho sede. Em seguida ele falou: Está consumado. Realizando, realizado foi a obra que eu vim fazer aqui, e por fim ele disse: em tuas mãos entrego o meu espírito. Mas eu queria destacar destas sete palavras, a primeira que diz: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Essa expressão, no momento em que foi dita, traz muito daquilo que nós queremos aprender nesta hora sobre o amor que resiste, o amor que persiste. E essa expressão traz consigo algumas características que levam-nos a viver essa experiência de persistir em amar. A primeira delas é que essa expressão demonstra que o amor de Deus revelado em Jesus era um amor incondicional. Olha aquele momento que Jesus estava vivendo, ele estava sendo esbofeteado. Jesus estava sendo humilhado, ele estava sendo chicoteado, Jesus estava sendo cuspido, ele foi abandonado por aqueles que mais de perto o seguiam. Então tudo que podia existir de pior no coração humano, Jesus experimentou naquele momento. Mas mesmo assim a palavra dele foi, Pai, perdoe-lhes porque não sabem o que fazem. Nenhum daqueles que ali estavam merecia aquele amor. Absolutamente ninguém era merecedor de tamanha demonstração de amor. Mas esse amor, ele não estava atrelado aos méritos das pessoas, mas ele estava alicerçado no amor de Deus, que é um amor eterno, que é um amor incondicional. Jesus estava dizendo o seguinte: Eu não estou amando vocês porque vocês fizeram deixar de fazer alguma coisa. Jesus estava amando porque Ele é amor. O amor que prevalece é amor, é aquele amor que não está alicerçado ou não está atrelado às circunstâncias. Não é amor que existe. Por causa disso ou daquilo, é o amor que persiste apesar disso ou daquilo. Esse é o amor incondicional. A segunda característica que Jesus nos ensina a partir dessa expressão é a expressão que ele usa, pai. Esta expressão tem consigo dois significados. Primeiro, a intimidade de Jesus com Deus. Ele falou a palavra pai do mesmo modo como uma criança fala para o seu pai ou busca o seu pai. Mostramos intimidade. Jesus mostrou isso durante todo o seu tempo na terra, intimidade com Deus. A segunda característica que essa expressão traz é a característica da oração. E é outra marca da vida de Jesus. Jesus era alguém que buscava viver uma vida de oração. Se você quer ter um amor que persiste, que resiste, que continua, apesar das circunstâncias, você precisa ter uma vida de comunhão e de intimidade com Deus. Quanto mais próximo da fonte nós estivermos, mais amor teremos em nós. As pessoas que eu conheci durante esses 20 anos de ministério e quase 40 anos de vida cristã, que são mais que foram mais amorosas, foram as pessoas que mais próximo de Deus elas estavam. Aqueles que buscam viver intimidade com Deus, comunhão com Deus, são aquelas que buscam viver ainda mais amando as pessoas. Quanto mais perto de Deus elas estão, mais próximas das pessoas elas vão ser, estar, elas vão viver. Quanto mais próximo de Deus elas estão, mais amor pelas pessoas elas vão demonstrar. E por fim, existe uma outra característica que vale a pena compreender desta expressão: é que Jesus ele decidiu perdoar. Essa expressão na língua original mostra que Jesus não disse isso uma vez apenas, mas ele repetiu isso várias vezes. É como se ele estivesse dizendo à pessoa que estava colocando a coroa de espinhos na sua cabeça, ele estivesse dizendo, Pai, perdoa lhe porque não sabe o que faz. Aqueles que estavam pregando os escravos nele, eles estavam dizendo para eles, Pai, perdoe-lhes porque eles não sabem o que fazem. Aqueles que estavam açoitando, Jesus estava orando ao Pai, dizendo, Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Jesus continuou repetindo isso durante todo o tempo que ele estava. E a palavra de Deus mostra que Jesus continua dizendo isso para nós ainda hoje. Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Nós continuamos a ouvir isso de Jesus, o perdão dele. Por quê? Porque Jesus decidiu amar. Quem decide amar, decide perdoar. Quem decide perdoar, decide amar e persistir em continuar amando. Mas é preciso que você saiba de uma coisa: algo que é essencial se você decide viver persistindo em amar. Se você decide viver perdoando, olhe para Deus. Naquele momento Jesus não olhou para as pessoas que estavam ali diante dele zombando, cuspindo, esbofeteando. Jesus não olhou para aqueles que estavam ali escarnecendo dele. Jesus olhou para o Pai e disse: Pai, perdoe-lhes porque não sabem o que fazem. Se você for olhar para as pessoas, você vai desistir de amar. Se você olhar para aquilo que as pessoas lhe fizeram, você não vai conseguir perdoar. Mas, se você olhar para Deus, para aquilo que Ele fez em Jesus e para aquilo que Ele continua a fazer na sua vida, não há como você não conseguir perdoar e não conseguir viver amando cada dia mais. O meu desafio para você esta semana é esse: olhe para Jesus, aproxime-se da fonte, decida viver um amor no modelo de Jesus, que é o um amor incondicional. E aí você vai conseguir persistir, viver essa experiência de amor a cada dia. Que Deus continue a te abençoar, não apenas agora, mas sempre. Amém.